Fala galera, tudo bem? Nós somos upmoto.com.br. Essa aqui é a jaqueta Next Team da X11, na versão preta, né? Preta com cinza. Proteção no ombro, né? Uma jaqueta bem ventilada, tem duas ventilações aqui e nas costas também. Fecha até o pescoço. Tem um bolso estanque aqui dentro. Ela faz conexão com a calça, tá? Ela tem dois tipos de conexão com a calça, de 20 centímetros e a maior. É isso aí, quem quiser vir ver ao vivo, a gente está na rua Pamplona 932. Nosso WhatsApp é 011-99806-7042, beleza? Eu vou deixar um link aí na descrição do vídeo também para você que quiser comprar ela e ver as outras cores também, tá? É só clicar nesse link aí e dar uma olhadinha. A gente envia para todo o Brasil e na nossa loja também temos ela aí a pronta entrega. Valeu? Deixa um like no vídeo, segue a gente aí. Até mais, valeu!